Ah, o viado. Aqui é o momento certo em pegar. Não pode ficar muito perto dele, não. Caraca, mentira, desgraçado. Levanta, mulher. Porra. Oh, que mentira, meu irmão! Oh. Caraca, que causada, mano! Porra, cara, para de show, velho. Viado. Nossa. There's no escape. Nossa. There's no escape. There's no escape. There's no escape. Filha da mãe, mano, ladrão demais. Mano, que mentira, mano. Como é que esse negócio apareceu aqui, mano? Ah, mesmo ele tomando, ele continua, ele iniciou a frase, ele lança o poder. Yeah.
Caraca! Mano, o sangue dele é muito grande. There's no escape. There's no escape. Porra. There's no escape. There's no escape. Ô ladrão. Aladim, Aladim, ó. Ia falar ladrão, falei Aladim. Caralho, você quer me acertar, mano? Lula é? Lula caiu, filhão, igual você. There's no escape. Mentira, mano. There's no escape. Mó ladrão, velho. Ready to give up now. There's no escape. There's no escape. Caraca, velho. Que combate cansativo, velho. Ah, eu tá armando. There's no escape. Mentira, mano. Ai, caramba. Se recuperando, cara. There's no escape. Ha ha ha!
O cara fala até Lula. There's no escape. There's no escape. There's no escape. Vai ficar apelando essa merda agora? Toma, cola aí, seu otário. There's no escape. There's no escape. Lula é? Lula vai cair, filho. Lula já caiu. Falta tu agora. There's no escape. Mano, que cara otário, velho. Colado com ele não pode ficar. Vai, otarão. There's no escape. There's no escape. Ai, cara, combate cansativo, mano. Me pegou. There's no escape. Caraca, gente. Larga. Ready to give up now? There's no escape. Ready to give up. Ah, otário. Cansativo esse combate aqui. Tô cansado já, mano. Se tu errar alguma coisa, já era, morte. Ah,
There's no escape. Mano, que cara otário, mano. Tá mexendo o saco já. Tô cansado de jogar já, mano. Tô cansado já, mano. Combate estressante, mano. Finalizar você agora, seu otário. Tchau. Ai, dor no pescoço, tanto olhar pra cima. Ah, caraca, finalmente. Finalmente, galera, finalmente. Espero que não tenha mais combate com ele, que vou te falar, hein. Meu Deus do céu, cara. Que pelão, mano. Meu Deus do céu. Toda a eternidade. Não quer ser feliz, não quer ser feliz comigo por toda a eternidade? Nunca. Alissa. Você me pertence pra sempre. Mano, a calcinha dela tá branca agora. Eu vi. Mano, mais? Porra! Caraca, pensei que tinha acabado, mano. Mano, tô sem arma. Maluco. A máscara. A máscara ali é a cabeça da mãe dela. Caraca, mano. Não vou permitir que o ritual se efetue. Nunca. Porra, ó a espada. Caraca, velho. Toma no barrigão, fi! No bucho! Caraca! Chora! Parece até o pirata do Peter Pan. Capitão Gancho. Agora eu acho que eu zerei, mereço. Mereço zerar mais um pro canal, né, galera? Hoje, só pra falar a data. Dia 8 de janeiro de 2019. Vamos ficar marcada a data que eu zerei esse jogo aí. Beleza, galera? A hora exata 20 horas e 17 minutos. Tá bom? Só pra ficar marcada aí. Porque daqui a um tempo vocês vão perguntar: mas lembra quando você zerou o jogo tal? Não vou lembrar que eu zerei a hora e o dia não, cara. Vocês aí que tá no channel. Não esqueça de conferir a playlist. Às vezes até eu esqueço que eu zerei no canal, mano. Porque eu só jogo, sento aqui e jogo, vou jogando, uma hora para. Uma hora não tem mais o que fazer, a cena final aparece. Lembrando, galera, eu estou jogando direto no PS2 Fat, beleza? Nossa, cara, aí. Combatezinho cansativo com esse cara aqui, hein? Tem um detalhe com ele, se você der mole, véio, é morte. Nossa, que cena bonita, hein? Lindona a cena, hein?
Caramba. Dennis. Alissa. Dennis. Logamos, eu não sei o que significa, mas deve ser uma coisa. Conseguimos, sei lá. Muito maneiro. Galera, gostei muito de zerar esse jogo, cara. Gostei muito bem da participação dos inscritos também. Quando vocês comentam, eu acho muito bacana, né? Tá mais um aí finalizado pro canal. Lembrando vocês, todos os detonados estão na playlist do canal. Não esqueça de curtir e avaliar o vídeo. Beleza, galera? E o canal é feito de jogador para jogador, né, galera? Então, tamo junto. Até um próximo vídeo. Capcom, Capcom present. Mac, detona tudo. Tá lá, ó. Mais um. Hunt and Growth primeiro, depois esse aqui, né? São sequências praticamente. Muito bom. Muito bom mesmo. Roder Pontes. Eu não sei o que é Hot Pots, mas tem 50 mil, deve valer alguma coisa. Faça a mínima ideia o que que seja. Novo elemento que pode ser desbloqueado, guardar dados de jogo? Sim, claro, com certeza. Aproveitamos, vamos ver o tempo de jogo que nós levamos para zerar. 13 horas para zerar, né, galera? É um tempo bem legal, né? Quer dizer que eu aproveitei bem o jogo, né? E suprada. Suprada deve ser superada, não sei. Ala evitados para baixar. Não sei o que significa ali, galera. Meu spawn não é tão bom assim. Tá lá, mais um fechadinho no canal. Beleza, galera, vou me despedindo até aqui. Vou me despedindo por aqui. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, fui.